vocês, né? Pra vocês! Fique com vocês, com vocês, com vocês! Que eu me amo, meu filho, meu Deus, você tá bem? Que eu me amo. Tchau, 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 tchau. Tchau, tchau. Yeah. Now I put you to bed, so I'm gonna rock the bed with you. Since when did I ever do you wrong? Yeah, yeah. Think about it. I think about it. Sing it, sing it, sing it. Sing it. So yes, I'm talking. I'm just a man who come out to number. Summer baby, summer baby, summer baby.
sabonha. Pesa de barra, uma paz que bate, sopa para o vento e a bolinha desonha.